porte! La porte! Vite, la porte! Junior, retire la tête à l'image. Que eles. Tipo, por que, tá ligado? Ir pro navio assombroso. Merda. Mais on est où là? Jesus. Nope, não thanks. Esse nome francês, mano. Esse é um futuro cimitério. Onde é que é. Onde é que isso aqui se passa mesmo? Não tenho certeza. É flutuante. Eu não entraria num negócio desse, não, hein? Em Death Trap. É. É impossível jogar esse jogo, né? Porra. Pelo amor, hein? Bem, então. Melhor assim que pelo menos o jogo roda. Something about this place is making my hair stick up so far it's gonna jump out of my neck. Ângulos incríveis de câmera. Miller? Aí, minha relação com todo mundo. É, tá bom, né? Me assustar, gente. O rato tomando banho. Enfim, né?
hell is this fucking place? Given our observations that this is some sort of ship and seems to be abandoned, I'm gonna go out on a limb and say it's some sort of abandoned ship. No shit, Sherlock. You gonna write a book about it? Give him a break, Fliss. He needs one. We can't just sit around. We need a plan. We're not exactly in the best position to be making any moves. The second they let their guard down, we gotta take advantage of it and get off the ship. Yeah, man. This whole rust bucket's one tetanus shot from the bottom of the ocean. We already tried to escape. It didn't exactly work out. We gotta get back to the boat and find Brad. What happened to him? No idea. They swiped our distributor cap. Gonna be difficult to get anywhere without it. So can't we just, like, hotwire or something? You cannot hotwire distributor cap, okay? These assholes knew exactly what they were doing. While those guys are out panning for Manchurian gold or whatever they think they're gonna find in this floating coffin, we gotta take advantage and look around for a way out of here. Fliss, I just wanted to say that, I might have gotten things kind of wrong back there. Excuse me? I may have kind of... Nossa Senhora. Come to the conclusion that maybe, you know, you're working some kind of side deal with these guys or whatever. But I mean, obviously that's not true. They're being just as bad to you as they are to us. So, yeah. Allow me to translate. He's saying that he's sorry. Well, I... Well, your apology is kinda accepted. Cool. Cool. Um bagulho de que eu me arrisco a dizer que isso é um navio abandonado. Foi muito bom, parabéns. Hey, look what I found over here. So... Come on. Fuck. Give me a minute. Gonna see if I can... Real creepy. Óculos. What do you think this ship was? Não sei. Great. Of all the places I'm gonna die on, a bona fide ghost ship. Olá, bonequinho. Tenho tanto a dizer e tão pouco tempo. Estou morrendo de saudade. Faltam 3 meses para a próxima licença e eu não vejo a hora de chegar em Crescent Springs e correr para os seus braços. 3 meses. Tive uma folga e desembarquei com os rapazes para tomar uma cerveja. Mas não se preocupe, estou guardando tudo para você, se é que você me entende. Credo. Como está o nosso escoteiro e o trabalho? Espero que aquele seu chefe esteja deixando você em paz. Sei que você sabe se cuidar, mas me sinto de mãos atadas tão longe e quero ver você em segurança. Eu te amo tanto. Coisas andando meio estranhas por aqui. Eu adicionei meio no meio. Literalmente. Bilford continua me colocando de guarda nos porões e eu não gosto de lá, pelo menos é durante o dia. Os caras do turno da noite estão sempre dizendo que aquilo dá medo, eles viram vulso vagando e disseram pra nunca mais olhar dentro do porão. Nunca olhar dentro do porão de carga, aconteceu o que acontecer, mas eu não vi nada, acho que estão tentando me assustar. This was ripped off. Oh no. Falando em soltar, eu acho a gente, né? Pelo que eu entendi. Any luck? I can't get it open. Hey, come here. Hey.
Maybe we can bend it open and get out of here. Whoa, we don't know where an event like this would go. Vamos descobrir. I think we just gotta find out. You want me to just smash through this wall? Oh yeah, sure. Big man on campus. Someone should create a distraction. This is gonna be loud. Wait, wait. Maybe we should try barricading the door instead. Barricada é mais fácil. Na real não, na real realmente não, assim. Ei, ei. Ah, porra, eu pensei que era pros dois correrem, não pra Flea ser pega, não. Nossa senhora, não. Nossa, não. Eu pensei que era uma escolha pros dois, pra que afetasse os dois, entendeu? Tipo, pra ele falasse, tipo, pra que ele falasse, ah, vamos lá, vamos lá. E ele deixasse o negócio, entendeu? I'm the reason she got snagged. No way. No heroics. We gotta get as far away from here as we can. Shit. You're right. Vai dar susto aqui, não vai? Ih, rapaz, esse é algo de dentro. And then there's the mystery of the smelly socks and pungent briefs. Esse é... Ai, cacete, sabia que ia ser alguma coisa de dentro. Isso aí é outro, tá ligado? Vai ser um ciclo infinito de ratos. Pô, tem que dar a volta? I just want to know where the hell they all went. There should have been dozens of people on board. Hundreds. How could they all just vanish and leave all of their stuff behind? Something doesn't add up. Where's the you are here arrow? Oh, tem uma parte que a gente não pode ir, que é no Cargo Hold 2. Deve ter alguma coisa mal lá. Não tem essa fumaça amarela, mano, no chão. Nossa. Morrer miseravelmente. Deixa eu ver se já dá pra... Não vai dar, né? Óbvio que não vai dar. Spoiler alert, não vai dar, tá bom? Vamos ler. Aileen Reed. Tá, querida Ailes, eu estou voltando para casa. Isso aqui é para a Aileen Reed, né? Suponho que Ailes, é. Estou voltando para casa, finalmente estou voltando para casa. Descobrimos há alguns dias, mas queria ter certeza antes de escrever para você. É isso, querida. Uma última travessia do Pacífico e estarei com você e as meninas novamente. Não vejo a hora de ver seus rostos. Diga a Jill e Nancy para se animarem. Papai está chegando e vem com um presente para todos vocês.
fui ao mercado antes do embarque e comprei umas coisas legais que não temos por aí. Estou muito feliz por voltar ao mar. Está mais quente que o verão de Oklahoma em terra firme. E não há como escapar do calor. O que manteve minha sanidade foram suas cartas. Alguns caras estão com dificuldade. Lembra do Winters, da Tulsa. De Tulsa, na verdade. Acho que o coitado está aqui há tanto tempo que perdeu o juízo. Deviam tê-lo mandado para casa em um tapete mágico. Mas ele não tinha pulso para a desmobilização. Nossa. Vem. Porra, eu não pensei que... É o Alex, mano. É Alex? É o Alex, né? Vou voltar. Posso? This place is fucking massive. What is this place? Engine? Well, is there anything we can use down here? We're gonna need the distributor cap back if we're ever gonna get out of here. Nada. 19 de junho. Diário de bordo do chefe de máquinas. Identifiquei áreas problemáticas com fragilidades estruturais, tá. Vem tem o capitão, é. Pode ir. Isso aqui é defeitos do navio, basicamente. Pressão, foi pego. Ele tava basicamente falando dos negócios de dano. Os danos que o navio levou, né? Não é muito interessante. I just can't believe this is happening. What the hell happened to Brad? You think he's still on the Duke? Your guess is as good as mine. Oh, this is nice. Maybe everyone's hiding in the hold for a big surprise party. Segredo? Crânio de rato? É isso? Tá crânio de alguma coisa? Quem que era o cara da premonição, só pra eu ver? É o Alex sendo espancado enquanto a Julia só tá conseguindo ver, né? Não sei se ele morre nisso aí, não tem como saber, né? Mas... Fica a lanterna, irmão. Lâmpada, sei lá. Son.
think it's safe to grab it? We gotta be careful. Could be a trap. Y'a quelqu'un? Kaika. Y'a Kaika? Yeah. I guess it's not really such a good idea, huh? Yeah, man. Not worth it. Ok, qui est là? Je vous ai entendu. Qui est là? Arrête de crier, j'essaie d'entendre ce qui se passe. Je crie pas. Ta gueule. Je veux savoir où sont les autres. Ok, de volta com Alex. Eu falo que ele foi o primeiro personagem que ele jogou, mas não, ele jogou com os brother lá que morreu, né? Joey. Capela? Converter numa capela, uma das áreas? Talvez a gente tenha batido no iceberg. É boa. Realmente incrível. Parabéns. Orange não é tão ruim. Que às vezes muda o ângulo e tem tipo alguma coisa secreta, né? Mas wait a minute, we've been here before. I don't think so. I swear we've been here before, Alex. Have you been leading us to circles? Não, acho que não. Come on, guys, we gotta keep... Eita cacete. Olha isso, mano. O pé dela faz bagulho no gás, mano. Tá. Sei lá o que, que é isso. Deve ser... Isso aqui deve ser sabe o quê? Não sei, na verdade, se... Será que é tipo mofo isso? O poeira, será? Massa? Coisa assim. Mas é amarelo. Isso, ele levando uma facada. De quem? De alguém. Vi um bicho muito decrépito. Parecendo um zumbi, pirata. Deixa eu ver como é que estão as minhas relações. Que é isso? Pouquinho, né? Quando você grita. Tá alucinando. Rats. Probably just rats. That's all it was. Don't fucking laugh at me. E eu tô rindo?
Tipo, eu acredito que... Mano, não sei. What do you want to do? Turn around? We've seen all this before. Cool it, Jay. We don't have a lot of options. It's gotta be. Muito igual, né? Okay, no. This isn't working for me. What? Gross caskets and crappy chapels? Not my scene, you know? There's no such thing as ghosts. Oh, ghosts? There are ghosts now? Well, no. There's no such thing as... Well, you know that, and I know that, but do the ghosts know that? Listen, sure, it's freaky, and it's disgusting, and it's a little depraved, but they are just a bunch of dead bodies, and I'm sure they are going to stay dead. What is this? Not possible, man. Hey, we got a name on this guy. What are they even doing here? I don't think stuck on a ghost ship for all eternity sounds like a good plan A. Who cares where they're from or where they're going? They're dead and we're not, so let's keep it that way. Look at this one. Like for a kid or something. I don't want to know. Let's get out of here. Yes! Maybe that's little baby Dracula. Right there, and those are his parents, and they're lying in the dirt from their native country. And they all jump on Conrad. Equipamento da Segunda Guerra Mundial, né? Got some serious locks in these caskets. Why would they be chained and locked? Well, that's one way to end a relationship. Caixão aberto. Um dos caixões está aberto. Híbridos humanos sobrenatural. Olha o tamanho da cabeça desse... What? Tem duas cabeças. Look at this. It's insane. Is it even human? I mean, será que é tipo os horrores produzidos na guerra, na Segunda Guerra Mundial? É isso? That is some bad mojo, dude. Okay, leave. Now. Leave, leave, leave. Característica atualizada. Relaxado, inteligente, empolgado, altruísta. Moral. Casamento. Alex pareceu nervoso. Ah, é porque ele mandou pensar bem, entendi. Na lancha. Aerobulose? Ah, isso aqui mataria ela, de certo, né? Se ela não tivesse esperado a descompressão. Isso aqui mata mesmo, assim. Eu já ouvi história de, tipo... professor... Eu não lembro que professor meu falou isso. Mas falou que, tipo... Um amigo dele morreu, assim. Um conhecido amigo... What is it? Look! What? Nação. Can we just get out of here? Será que tem alucinógeno nisso aqui? Explicação que mais faz sentido, né? Eu não tô fazendo associação óbvia ainda, mas... Espero que não seja isso, que seria muito óbvio. Mas... Rever futuro. Olha, bonita. What the hell is making that sound? What's that? Oh. Why so spick and span? Mano, vamos ver se dá. Será que agora dá? Ou podia dar, né? Desce. Logo da hora, hein?
Não dá, tudo bem, não dá. Ok, tudo bem. É isso? Hey, this is no time to be fucking around. I'm serious. I can't take it. Ele vai botar o dedo e esse bicho vai morder ele. Que isso? Don't touch it. Why did you touch it? Cadê o Alex? Sou eu. Cadê o Conrad? As características, tá ligado? Inteligente, bonito, carinhoso, amigo, gostoso. Any medicine we find in here is gonna be. Aspirina. Conrad, take a couple of these. Hey, where do you go? Looking for a second opinion? Vou tocar mais no. Ei, credo. Com um. Bom, parceiro. Connie? Connie? Connie, where the fuck are you? Bússola moral. Meu jogo crashou, que eu apertei na bússola moral. Jogo, bússola moral. Alex não encontrou nada de útil na cozinha. Você acha uma faca pra eu pegar? Não, droga. Porra. Não. Vamos morrer horrivelmente porque eu não peguei uma faca, né? É isso. Droga. A Fliss, agora? Where are you taking me? Now, why would I tell you? Doze e 26 da manhã. Porra. Faz isso comigo, irmão. Stop. Ele parado ali atrás. All right, rapaz. Show yourself. Aqui é algo de cima. Ou não. This fucking place is cursed.
E a lanterna dele, eu pensei que fosse um ponto pra interagir. Feld Madden. Madden. Olha. G Madden. Eu sei que esse jogo aqui é baseado numa lenda de um navio fantasma real dos Estados Unidos, que é o alguma coisa SS Madden. É bem inspirado nisso. Né? História. Inclusive. Que isso? Porra, mano. Please, you don't have to do this. Jesus! Oh Christ. Oh Christ. That guy. That guy's probably still right here with us. I mean. Tentar, vamos tentar. Ó, nós devemos a todos que não estamos aqui. Tentativa. You die on the ship. Your ghost stays on the ship. Come on. You have no idea what you're talking about. Pra gente examinar o cara. Botar o dedinho na boca. Where did all your friends go? I don't know what the fuck this is all about, but we gotta keep moving and find Olsen. Now. Olsen? Merde. Qu'est-ce que tu fais? Bonito esse jogo, né? Ih, a mão ali. Ih, rapaz. Mas isso não seria alucinação, porque ela não tá vendo. Então não faz sentido ser alucinação. O que eu pensei? Pensei que esse gás ali fosse, tipo, algum vazamento... sei lá, na verdade. Graça. Que isso? Gente, vai tentar atirar em mim, será? É, mano. O cara tá vendo coisa. Mas por que que foi aquela mão se não... Se pode ter algum monstro e ter alucinação também, né? Na verdade. Pode ser isso. Então, alguém vindo na minha direção. Cajado. Eu vi. Vai ter um bicho. Óbvio. Ó, vai ter um bicho aqui pra minha direita. O que eu falei? O que eu falei? O que eu falei? O que eu falei? Tudo bem.
That can't be a good sign. Ó, vamos. Jesus. What happened down here? Não dá pra ler nada. Bom. Medo de ir pra ali. Porta cheia. Ele vai. Ih, rapaz. Boa. A gente pode pular em mim, mas eu tenho com uma faca, pelo menos. Eles encontrou a faca no porão de carga. O Alex não encontrou, né? Se é que era uma faca ou uma... bagulho pra pegar macarrão, tá ligado? Viado. Espeto de churrascos. Era pra ele pegar, mas... oh, no! Isso. Essas transições, tá ligado? São meio sem... sem sal, assim. Merda. Nossa, ele tá no Duke of Milan ainda. Eu vou voltar com o negócio aqui pra não dar problema. Vamos lá. Agora eu posso explorar esse aqui sem estar com o cara atrás de mim, né? Tá mais? Tá. Tipo, pra eu tentar com mais força, aliás. Acho que, na real, já pode voltar assim com o negócio. Espero. Quando tá um personagem sozinho assim, acho que não tem problema, né? Talvez eu tenha que pular ali no final. Pra escapar, talvez. Já deve estar bem... não bem perto do final, mas já deve estar mais encaminhado, assim. Mais da metade, pelo menos. Nossa, lamentação adicional ao serviço de guarda. Não tem emitido nada. Deram ordens muito mais restritas, né? Mas, na verdade, calma aí, deixa eu ler isso aqui melhor. Ah, tá. Pensei que no final era um link, mas não, é só que tá bugado mesmo. Tem bastante problema técnico esse jogo até, né? Mas... que isso? What? Mais que eu gostaria, os problemas técnicos. Qual o sentido disso, velho? Uma mulher gritando do nada? Isso não pode ser bom. Cara pendurado ali. Merda, hein? Isso é Julia's.
were here. Okay. They were here. Arromba, arromba. Nem tenta. Nossa, mano. Porra, isso aqui é muito, hein? Isso aqui é... Isso aqui, tá. Isso aqui tem alguma coisa aqui, realmente. A quantidade de fumaça que tá saindo disso aqui. Ah, agora aqui tá mais suave, né? Mas ali tava muito na cara, porra. Alguma coisa na... Não. Que é isso? Holy shit, on a shamrock. What happened here? Pedro. Locker room. É o locker room mesmo? É o vestiário? Hello? É a sala dos armários. Meu Deus. Meu amigo. Tem um negócio que vai pular em mim. Vai um negócio... Ah, aí, ó. Fuck this place. Não. Drogas, né? Vamos ter mais coisa pra cá, ó. Perigosamente. É a... A Fliss, será? Não é, ou não, é um brother. Temos aqui. Cadê? Que isso? Give me a fucking break. É, mas mesmo que eu esteja alucinando, tem gente real também aqui. They're close. Ainda nosso bem.
um navio militar dos Estados Unidos, né? Uma solicitação de equipamento. Um respirador, um filtro, despesa, orçamento. De gás. Tá, né? Esse gás, né? Gás mostarda. E o gás que tem aqui é amarelo. O que são os efeitos de gás mostarda? Deixa eu ver aqui. Gás mostarda. Como fazer? A primeira coisa no Google. Olha, tem efeitos tóxicos na pele, pelo que eu vi. Maybe they're through here. É, assim, não sei se é gás mostarda que eles estão usando aqui não, porque faz dano na pele o gás mostarda. Bom, se vazar é o seu na reta, trate do assunto. Memorando interno, todos os oficiais de campo CC Sargento, certifique-se de que sejam colocados cadeados nos caixões assim que eles forem localizados na instalação do projeto de tratamento de água. Os caixões são confidenciais, eles devem permanecer trancados sob vigia o tempo todo. Nenhum membro da unidade deve ter acesso. É isso? Será que os caixões são os efeitos do gás mostarda, então? Pauso. Os totens do Until Dawn, né? Oh, um helicóptero. Eu posso escapar de helicóptero, então. Se eu for escapar. Eu não morrer miseravelmente. Deve ter um final que todo mundo morre, né? Eu queria ligar ele depois. Vou jogar a versão do curador. Off. É pré-order, é mó zoado isso, né? Que é conteúdo. Um conteúdo tão importante que explica, tipo, o resto da história é pré-order, então. Zoado mesmo isso. Sou eu ainda? Who's that? Who's there? Get away! Veio descalço, agora que eu vi, você tem problema, irmão? Os pés dele já estariam todos ruins se fosse gás mostarda. Várias coisas. Skeletons? Is this some sort of altercation? Morando interno, para Capitão Fischer. Foram solicitadas informações sobre a situação do rádio. Vamos enviar mensagens nos horários a seguir, sempre sem resposta. Aumento com D. Pega. Red encontrou a chave inglesa em cima do porão de carga. Olha só. Será que os dois podem se matar? Tipo, eles não sabem que... Nossa.
You're not supposed to be out here. I'm not supposed to see this. Tem mais nada aqui. Eu subi. Ali a porta. Vamos. Anda! Anda, irmão. Tá com óculos? Ah, tá. Ele usa óculos, né? Nossa, eu pensei que ele... Nossa senhora. Alex? Julia? Ih, rapaz, calma. Talvez a gente tenha que voltar a... Nossa... Da prática. E 5 segundos atrás. Oh, fuck no! Oh, não. Yeah, please. Nossa, que feio esse lugar aqui. A legenda tá errada, né? Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda. Ei, mano. Que isso? Não. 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 Não, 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 não. Não, não, não. Eu gastei minha faca, merda. Não, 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 não. Minha faca, droga. Que merda. Que isso? Brad? Conrad, agora. Posso 10 mil reais, que é o Conrad. 10 mil reais. O Conrad ou a Julia? Um dos dois irmãos. Conrad ou a Julia? Tá carregando pra cacete, hein? Bonito comparado ao resto, né? Não é possível que isso aqui tá no... Tão atualizado quanto... Isso aqui tá muito ajeitadinho. Dando DST nisso aqui. Caveiras. O que temos pra cá? Um negocinho. Fugiva. Justo. Se tem uma caveira ali, tipo, pintada, tá ligado? Se eu fosse fechar.
Cabala deve silenciosamente reunir e não mais nem menos que 5 indivíduos sinceros são de mente e espírito. Devem ser 3 mulheres e 2 homens primogênitos, rostos escondidos por um capuz. Sigilos. Sabe o que é importante para o feiticeiro e o bem-estar espiritual? Reúnam-se antes do festival de Akramahamari, ritual de Treshkeia, realizado para afastar demônios através da Cabala. O pentagrama deve ser desenhado e cada membro deve ficar em uma das 5 pontas primárias. Uma dama nascida dos mares inconsciente deve ser posicionada dentro do pentagrama. É dali que os congregados devem recitar o encantamento de Soras, empunhando uma espada com a maior exaltação possível. Como descrito, 5 de nós estamos ao ponto mais distante, tá? Símbolo de 5 estrelas, grande poder. Girar 90 graus para descrever o amuleto unicursal de Bradar. O pentagrama é fé, apontar a espada para frente, calma. Girar graus para descrever o sigilo cuvernal, constitui-o com reverência. Reverência. Girar para o norte, exclamar com uma coisa, sei lá. Um ritual que os caras estão tentando fazer, sério? Não, sério que vai ter coisa sobrenatural aqui mesmo? Ah, aqui ó. E alguém pode ser afogado. Caixão. This is too weird. Não, isso não é seguro. Isso aqui é uma das piores ideias que alguém já teve. Meu céu, uma rodilha são tão altas. Aí, ó, sabia. Vou mais abrigo dali não, credo. Insistir no erro que é burrice. Errar não é burrice. Insistir no erro que é. Vai vir alguém atrás dela. Esses loadings assim, tá ligado? Isso não é legal. Tudo bem, deixa eu vir aqui. Vamos pro nosso modo antigo. Que isso? Ah! Ela inspirou um pouco de ar fresco. É o gás, então. É... Ouro da Manchúria. Parece que é um vazamento químico, um vazamento de substâncias químicas do porão de carga 2. Ah, então é isso. É o gás, né, de certo. Eu... tirei um ar puro e... tô de boa. Interessante isso. Ela tá... fosse imune. Olha só, agora tá normal. Que legal, legal isso. Você vê muito pouco isso, tipo, personagem de um filme barra jogo de terror ver o que realmente tá acontecendo, né? Quando é um jogo sobre alucinações. Tem medo agora. Me segura. E
fios pendurados no negócio de ouro da Manchúria. Ela imaginou tudo. Ela pensou que eles fossem fazer um ritual, mas... não. Ah! Quê? Ela cheirou mais gás, então agora ela tá começando a alucinar, né? Entendi. Brad. Hey, Brad. What are you? Hey, what's wrong? What are you doing? Bússola moral, deixa eu ver a bússola moral. Que navios na noite. Evitou o ataque e Brad fugiu. Ele vai fugir?